Acabou o governo. Então eu quero dar essa colaboração, ela pode. O presidente da República. Daí, não é de desespero que eles vão perder a eleição no Piauí. Vamos eleger o governador, nós vamos votar de novo em herói, que embora ele não queira. O Piauí está ensinando o resto do Brasil. Nós sempre ensinamos. Nós já fizemos uma batalha sangrenta para expulsar o português e esse Brasil ter unidade. Quando o Carlos Magalhães fez a batalha dele. Thank you.